Tenho uma amiga que fomos obreiras juntas. Ela, quando entrou na igreja, seria a Igreja Universal no caso, vendeu a única casa que tinha e deu na fogueira. Fogueira Santa, para quem não sabe, é um evento que acontece na Igreja Universal de 6 em 6 meses, e lá a igreja ensina que a pessoa tem que dar o tudo dela, o melhor dela, né? Que se ela não fizer um sacrifício perfeito, Deus não responde, tá? Então vamos lá. Até hoje, mais de 23 anos, ela não conseguiu comprar outra casa, né? Ela é super humilde, sem estudo e sozinha na vida. A casa que ela deu era a herança dos pais. Graças a Deus, tem um ano que ela saiu da IURD, da Igreja Universal. Ou seja, 23 anos atrás, né, em 2001, ela ofertou na igreja a casa dela.